Bom dia, pessoal. Começando esse vídeo na porta da padaria. Não costumo vir à padaria nesse horário, mas como o querido filho vai tomar café hoje pela manhã em casa, né? Eu vim cedinho para comprar um pão bem quentinho para ele. Então, aproveitando, eu mostro para vocês como é o movimento aqui no bairro da Setúbal pela manhã, pessoal. 7 e alguma coisinha, né? Agora, da manhã, dessa terça-feira, e o bairro está assim, olha, movimentado. A turma chegando para a padaria porque tem café da manhã, né? Muita gente toma café da manhã aqui na padaria. Eu vim só comprar um pãozinho francês. Vou ter que voltar para casa rapidinho. Então, eu vou voltar pela praia, aproveitar, né? A manhã maravilhosa, amanheceu assim, aquele solzinho bom. A gente já chega lá no calçadão. Hoje eu vou pegar outra rua para chegar no calçadão da Avenida Boa Viagem. Esse trechinho aqui, olha, da rua Setúbal, nesse horário ele é altamente movimentado, pessoal. Já passaram vários carros, porque a turma pega, olha, para cá, né? Vindo dali e pega aqui, olha, desvia aqui para a praia. Então, movimento constante, né? Deixa eu ver o que é isso aqui no poste, que apareceu uma novidade. Novo asfalto, a prefeitura coloca ali, ó. Para colocar no poste para avisar aqui aos moradores que está fazendo novo asfalto. Eu vou por aqui pela faixa de ciclista, aqui, olha, dessa rua aqui, para chegar lá na Avenida Boa Viagem. Tem as calçadas, mas eu quero ir por aqui, né? Dá um movimento agora pela manhã, assim, constante. Todos os lados sai carro. Aqui, para quem não sabe, é o bairro chamado Setúbal, aqui na Praia de Boa Viagem, né? Em Boa Viagem. Olha a turma nervosa. Vamos relaxar, pessoal. Tudo com pressa, pessoal. Olha, agora o que é que eu vou fazer? Eu vou atravessar aqui no final, esperar o final fechar. Acabou de abrir, olha. Que movimento aqui na Avenida Boa Viagem. E aquilo ali, a turma ali, olha, limpando os esgotos, né? Cidade limpa. Então, agora eu tenho que prestar atenção aqui para quando o sinal fechar eu atravessar. Fechou, pessoal! Vamos atravessar. Olha que maravilha aqui. Olha a quantidade de carro, hein? Agora eu vou prestar atenção aqui, ciclista parando, não ser atropelada. Não, pessoal, agora eu vou fazer aquela caminhada, né? Voltando da padaria. Eu não costumo ir à padaria nesse horário, não. Olha que beleza está aqui a praia. O solzinho está desconfiado. Muitas nuvens. Está aquele vento bem gostoso, né? Terça-feira aqui no Recife, pessoal. Então esse movimento vai até depois das 8. Então a turma, de vez de relaxar e curtindo, né? Às vezes tá aí atrasado. Já era para estar ali na rua. Olha o gosto. Vamos ver mais um pouquinho a praia. Vamos ver como é que está a praia
nessa partezinha aqui. Olha que maravilha aqui, ó. Tá começando a secar, pessoal. Olha que maravilha. Algumas barraquinhas ainda fechadas, outras já abertas. Vou ver onde é que eu vou atravessar. Se eu atravesso lá no sinal, ou se eu espero aquele sinal ali fechar para eu atravessar. Que maravilha! Fui na padaria e não peguei aquele sol forte, porque ele está tranquilo. Então eu vou atravessar no sinal, que é mais seguro. Tem muito carro agora pela manhã. A turma que gosta de fazer a caminhada agora pela manhã, já chegando aqui na praia, ou já voltando, né? Muita gente já saiu muito cedo. Ainda é 7 e pouco da manhã. O movimento já está assim, olha. Aqui, bem boa viagem. Então, pessoal, prestando atenção aqui na faixa de bicicleta, e esse horário muita gente vai trabalhar de bicicleta, né? Aqui, ó. Passando aqui no ponto de ônibus, e agora a gente vai chegar aqui no sinal que fica em frente ao Parque Dona Lidu, que eu também, né, costumo atravessar. Então dá para atravessar porque o sinal lá, olha, fechou, pessoal. Então, vamos atravessar. Abriu agora. E aqui, olha que beleza aqui, ó. O Dona Lindu, onde hoje eu não vou passar por lá não, porque eu estou com pressa. E só para ir na padaria vem comprar um pão. Gostam de caminhar no parque, outros não, né? Gostam de caminhar na avenida ali do Calçadão. Bom, pessoal, chegando com meu pãozinho em casa aqui, olha, ainda tá morno, ainda dá para tomar um cafezinho com um pãozinho gostoso, francês mordinho. E terça-feira, movimentada aqui no bairro de Setúbal, é exatamente assim que, que são as manhãs aqui nessa maravilha, né? Então, pessoal, chegando em casa.